Bom dia, pessoal, beleza? Meu nome é Bully, mecânico da ABC Pneus Ilha do Governador. Hoje estou mais um vídeo aqui com mais um serviço na oficina, graças a Deus, de um C3. Um problema de barulho, aí eu vi que é a bandeja da suspensão estourada. Nós temos um Prisma também 2011 1.4 com vazamento de água, né? Peço para vocês que gostaram do vídeo aí, ó, não se esqueça de dar seu joinha, se inscrever no canal, compartilhar com seu amigo e faça seu comentário. Valeu? Vamos pro vídeo, vamos trabalhar. Então aqui, pessoal, é o Prisma 1.4 8 válvula 2011. Um carro muito bom, uma mala maravilhosa, um motorzinho também muito bom. Aí esse carro aqui estava sumindo a água, né? Aí foi trocada aqui a mangueira, mas ainda continuava subindo a água. Aí eu deixei o carro esfriar, desmontei aqui as correias. Vê se dá pra vocês verem aí, ó. A bomba d'água pingando aqui, ó, pessoal, ó. Aí. Ó, tá vendo? Ela tá chorando aí. Dá pra vocês perceberem também que tem uma coloração aí do aditivo. Isso é um aditivo, pessoal, errado, tá? Aí ele dá uma reação na válvula termostática, dá uma reação errada também na bomba d'água. Fica esse problema aí, ó. Apesar que a bomba d'água já tá com um vestígio bem ruimzinho. Tá vendo pingando aqui, ó? Ó. Ó, isso aí é um vazamento de água. Aí tem que tirar a correia, tirar a polia, né, do comando, o plástico aqui com o maior cuidado para poder. E é bom sempre, ó, pessoal, alguém for fazer em casa, até para os colegas de trabalho aí, ó. Vocês conseguem ver que tá uma marquinha que eu fiz aqui, ó. Essa marquinha ali, ó. Olha lá no cantinho, ó, junto com a carcaça da bomba d'água. Por quê? Porque essa correia dentada, ela é puxada também pela polia da bomba d'água aí, ó. A correia dentada, ela encaixa aqui, ó, na engrenagem lá embaixo de girabrequim e aqui no comando. Se você botar mais para trás ou mais para frente, ela pode ficar frouxa ou ficar muito esticada. Então o certo é marcar para botar na mesma posição a outra, que aí ela fica numa tensão boa, porque o tensionador, ele tem uma posição de trabalho. O tensionador é esse bichinho aqui, ó. Esse aqui é o tensionador automático da correia dentada. Esse bichinho aqui, ó, deixa eu botar aqui no lugarzinho para vocês verem melhor aí. Aqui, ó. Essa seta ela tem que ficar rente com essa cavidade aqui, ó, porque é a posição de trabalho dele, ó. Então a gente estica lá e deixa ela na posição, ó. Tá vendo, pessoal? Ó, ele fica aqui nessa posição aqui, ó. Olha lá. E aí trava. Então, se a bomba ali não ficar na posição correta, o que vai acontecer? Não, vamos chegar aqui na posição e a correia vai ficar ou esticada demais ou frouxa. Aí vai ter que girar a bomba d'água, que depois de montado, opa, perdi o foco, depois de montado é muito mais trabalho. Então por isso tem que marcar ali. Tá bom, pessoal? Eu vou também trocar já aqui a válvula termostática, para ele não ter mais problema nenhum de válvula termostática nem bomba d'água. E vou mostrar para vocês aqui também esse C3. Ele estava reclamando de um rangido e eu cheguei a ver. Deixa eu pegar aqui a luz. Eu peguei a lâmpada aqui. Eu andando com o carro, realmente era um rangido que dá muito assim também na bieleta. Mas eu tirei a bieleta fora e vi que não era bieleta. Eu não sei se dá pra vocês verem ali, ó. Deixa eu botar a lâmpada. Ai, como é ruim. Olha lá, pessoal, ó. A bucha da balança, tá vendo? Ó, totalmente destruída. Então isso está fazendo um barulho, um rangido danado. Isso está acontecendo dos dois lados, ó. Olha lá, a pequena também, ela tá rasgada. E o lado esquerdo também. A gente perdeu um pouquinho de tempo em examinar com cuidado, porque geralmente rangido dá na bieleta ou a borracha do estabilizador. Mas nesse caso eu tirei a bieleta, né? As duas, prendi a barra ali, então eu já eliminei as duas bieletas e as duas borrachas do estabilizador, soltando a bieleta. E o barulho persistia. Aí foi que eu botei o carro aqui no chão
e levantei um lado e consegui balançar ali. Quando eu balancei com a espátula na balança, aí fez o bendito nheque-nheque, que é o rangido. Então nós vamos substituir a balança completa, né? Já aproveitar e trocar o pivô e vamos alinhar o carro, tá? Então, pessoal, esse aí é mais um vídeo de hoje. Espero que vocês gostem. Se inscreva no canal, né? E compartilhe com os amigos, dê seu joinha. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Fiquem todos com Deus. Tchau.